legal, viado. Que merda, cor de rosa. Não, a mão, e a mãozinha do bolso. O chinelo cor de rosa. Viado velho ainda. Chinelo cor de rosa. Viado dá uns 50 também. Mãozinha no bolso. Meu pai sistemático, ele viu um velho viado aqui. Com a argola na cara na orelha. Ele arrancava a argola na orelha dele. Meu pai sistemado no mundo. Meu viadinho! Ai, bicho, besta. E o pior, chilé a língua de rosa.